Olá, Fábio, olá, amigos. Conforme estão a ver, estamos a fazer este live numa hora não habitual. E isso é porque esta é a hora que talvez funciona bem para a Fábio, né? Vou conversar aqui com a Fábio durante estes 30 ou 40 minutos, dependendo do feeling que vocês aí também do outro lado tiverem. Se houver muitas questões, muitas intervenções, obviamente que poderemos ficar um pouco mais. Fale, tudo bem? Como é que vai, Bera? Olá, Miller. Eu estou bem, graças a Deus. A Beira também está bem em tempos de coronavírus. Não temos nenhum caso constatado aqui nesta cidade. Então, posso dizer que nós estamos bem. Não sei do vosso lado. Estamos também. O importante, mais importante, eu acho que é ficar dentro e tomar todas as precauções, todo cuidado. É pouco agora. Tocou numa coisinha Exatamente. estranha, lavou as mãos, imediatamente. Ou, se não tem água, álcool ou gel naquele momento, fazer uma espécie de monitorar as tuas mãos mentalmente, tipo aqui não me posso tocar na cara, nos olhos, antes que eu vá lavar as mãos. Olha, Fali, és advogada, e muito obrigado por Exatamente. questionar assim. És advogada e vocês estão a trabalhar, acredito eu que o vosso job é considerado como essencial aí. Exato. Tens tido alguns casos agora e que se calhar pela situação, né, que de que toda a malta se encontra, tem sido muito difícil de resolver esses casos por causa disso. Quer dizer, amorosidade há por natureza. E que tal com essa situação toda? Como é que as coisas vão aí? É assim, como eu trabalho com a justiça, e normalmente nos inícios do ano sempre há aquilo que nós chamamos de abertura judicial, em que depois, ou seja, lança-se lá vários discursos por parte dos advogados, dos representantes do Ministério Público, dos governadores, representantes do Estado, e uma das inquietações que sempre os advogados têm dito nas aberturas do ano judicial é a celeridade dos processos. E esse ano não foi diferente, falou-se sobre a celeridade dos processos. Por incrível que pareça, eu não sei se foi o coronavírus, não sei se foi pela pandemia ou se foi pelas reclamações no âmbito da abertura do ano judicial. Mas os processos têm corrido muito rápido mesmo. É algo que eu, em especial, estou espantada. Eu dou entrada a um requerimento às 9 e até às 13 horas, já tem a resposta, já tem o despacho.
Então, isso é muito bom. Eu não sei se é pelo facto de encontrarmos nesta situação ou se é pelo facto de o representante dos advogados expor esta situação no âmbito da abertura do ano judicial. Entretanto, quanto à seriedade dos processos, não tenho razões de queixa. Não sei se posso falar mais Pode falar mais ou vou esperando pelas questões que as pessoas estão respondam. aí, se calhar estão atentas e vão colocar questões quando chegar à altura. Ok. E algo que eu tenho notado, algo que eu tenho notado nesta cena da pandemia, no que concerne ao nosso trabalho, advogados, que muitas vezes, ou seja, não são todos advogados que trabalham a 100% nos escritórios. Muitos advogados têm tido a necessidade de ir para os tribunais, isto é, nos julgamentos, têm tido necessidade de conferenciar com os seus constituintes junto das cadeias. E eu mesmo vou falar eu vou falar na primeira pessoa. Na segunda-feira eu tive que me deslocar até uma dessas cadeias aqui da cidade, porque tinha um caso lá a resolver. Quando lá cheguei, notei que não nos obrigaram a lavar as mãos e o oficial que estava a nos atender não estava munido daquela que era máscara, não tinha lá o álcool gel e tinha um grupo de 10 polícias estavam aí a almoçar, todos sentadinhos no chão, alguns com talheres, outros nem por isso a comerem as suas refeições usando as mãos, não sabe se lavaram as mãos. E ainda hoje de manhã tive, não sei se é oportunidade ou não sei qual é a expressão correta que eu devo usar, mas eu estive na cadeia central esta manhã, também não há, notei que não há, eles não estão a usar aquilo que nós chamamos meios de prevenção. Logo na entrada da cadeia central tem lá um portão, aquele portão é feito de ferro, é metal. E quando nós chegamos lá, nós temos que pegar um objeto que está mesmo lá e bater, pegamos com as nossas mãos. E quantos oficiais, quantas pessoas é que não batem naquele portão por dia? E não tem lá um balde com água, não tem uma torneira. Eu, quando chego, eles exigem logo um documento, ou carteira, ou BI, um documento que me identifica, que fica mesmo logo na entrada. E eles recebem os documentos, não fazem, não têm luvas. E nós, que estamos a fazer esse trabalho, só dizemos, advogados, estamos muito exposto a esse vírus, estamos muito expostos. Tudo bem que nós também temos que nos prevenir, mas outras instituições que trabalham em cooperação, em função, ao redor da advocacia, também devem ajudar naquilo que é a prevenção desta doença. Como eu bem disse aqui no início, nós ainda não temos nenhum caso constatado aqui na cidade da Beira. Mas se tivermos, eu acredito que os advogados, eu não vou dizer que são os primeiros, mas são pessoas muito vulneráveis a esta doença. Por mais que nós usemos as máscaras, por mais que nós cumprimos com aquilo que é o distanciamento, né? Um metro e meio, mas nós sempre vamos estar aí vulneráveis, sujeito a contrair essa doença. E quando é a hora de conferenciar com os constituintes, o arguido na cadeia central também, não há nenhum meio de prevenção.
estamos aí no alpendre, onde tem uma e duas, três pessoas, todos reclusos, sem máscaras, e mesmo os funcionários, ou seja, os agentes policiais também estão sem máscaras. Então, é algo que preocupa-nos muito. Eu até noto que nos mercados, né, os mercados centrais, eles estão a cumprir mais com os meios de prevenção do que as instituições que eu acabei de falar. Uau, Fanizé, é interessante. Isso lembra-me quando uma vez fui ao supermercado aqui, naquela altura, porque além do cashier, além da pessoa que cobra, que vai colocando as tuas coisas no saco plástico, tem um jovem lá que ajuda também. Aliás, além da pessoa que vai fazendo o check, né, das coisas que você comprou, tem tido um jovem do outro lado do canto que pega as coisas e coloca nos sacos plásticos. Mas naquele dia eu notei que o jovem não tinha luvas, não tinha nada, fiquei com muito medo mesmo. Olha, eu estou aqui, máscara, tudo prevenido, e você não está a proteger as minhas coisas, né? Quer dizer, eles obrigam a você usar. Epa, não quis falar nada porque se calhar ia criar confusão, deixei ele fazer tudo, mas logo que cheguei aqui, a primeira coisa foi limpar todas as coisas e colocar fora. Foi isso que fiz. E é impressionante ouvir isso. E que tal aquela questão que eu ouvi aí, de que agora há anistia, né, para os reclusos, e quem se coloca na cadeia agora é quem é encontrado a beber. Será que na Beira também é vigente isso? Olha, eu pessoalmente ainda não constatei nem ouvi relatos acerca da pergunta que aqui puseste. Não tenho conhecimento de que os polícias deteram ou prenderam fulanos de Xixe, no bairro de Xixe, porque estiveram a violar aquelas que foram as leis passadas, né? Então, não tenho muito a dizer no que diz respeito a esse assunto, mas tive conhecimento de que, se não estou em erro, há 2 semanas ou 1 semana atrás, mesmo aqui no bairro da. Isso é Baixa, no bairro da Baixa, não sei se é Baixa Maquinino, mas eu vou falar o nome que todos vocês conhecem. Para falar de Bruxas Bar, a Polícia Municipal dirigiu-se ao Bruxas Bar no período da noite e arrombou o estabelecimento. Porque simplesmente diz ter recebido uma ligação, não sei quem fez a ligação, alegando que dentro do estabelecimento fazia-se presente de algumas pessoas, ou tinham pessoas lá a conviverem. Eles, quando arrombaram o estabelecimento, notaram que ninguém se fazia presente no estabelecimento, as luzes estavam apagadas e eles tiveram que se retirar. Mas que existem pessoas que não cumprem com esta lei, existem pessoas. Eu mesma já tive a oportunidade também de ver algumas barracas em que apagam as luzes e os clientes entram por trás e estão lá a conviver no silêncio, sem música, sem nada. E é uma coisa triste, né? Mas, voltando para o foco da pergunta, não tive conhecimento de que houve ou houveram detidos porque estão a infringir aquilo que é a lei. Mas a verdade é que, pela lei da anistia, alguns dos reclusos que foram soltos não conseguiram ficar nem uma semana sem cometer aquele que era o crime que levou a entrar na cadeia. Estou a falar aqui, por exemplo, do roubo.
ele saiu e não conseguiu ficar quieto. Eu não sei se está no sangue ou nas veias e voltou a roubar, teve que voltar à cadeia. E isto está a acontecer muito. E tenho ouvido rumores de algumas pessoas da população que este anistia só veio piorar as coisas, porque eles estão a sofrer com os roubos e assaltos de coisinhas de género nos bairros e não são a favor, não foram a favor disto. Eu, inclusive, a minha profissão é de defender a verdade, defender ao meu constituinte, mas eu desde o início fui contra, nunca parei pelas redes sociais falar, ou seja, deixar ficar aquilo que era o meu sentimento, porque eu sei dizer que vou escrever muito, muita gente vai ler, mas no final de tudo não vai ser valorada aquele que é o meu parecer, aquele que é a minha opinião. Então sempre pensei e fiquei com aquilo na mente, mas eu desde o início fui contra a mim sempre, desde o início fui contra. E é isto. Estava a te ouvir aí com dificuldade, não sei, não? Mas consegui apanhar uma e outra coisa, às vezes chega cortado, creio que seja por causa da rede. Fale, você, Ok. além de advogada, é muito, muito apaixonada pela fotografia. Aliada a essa questão que vou colocar agora, de tu gostar da fotografia, daquelas coisas de modelo, e com tua profissão de ser advogada, que tal, não há preconceitos. E mais o teu cabelo, hein? Teu cabelo também, não há preconceito de uma advogada de raça. E como é que é o tratamento aí para essa mala? Qual é o tratamento que te dão? Sabe, esta me partiu esta pergunta, mas eu mesmo deixou-me de rastros. É assim, eu desde pequena gostei da fotografia, assim, não sou de fazer o papel de fotógrafo, assim como fazer o papel de modelo. Mas depois de um tempo para cá, com essa profissão também de ser mãe, então acabou me tirando um pouco aquele ânimo e vontade de ser modelo. E fiquei mesmo com aquela paixão de ser fotógrafa. Então, não, eu sempre levei a fotografia muito a sério. Tanto é que já fiz algumas exposições de fotografia, inclusive muita gente não tem este conhecimento, pouca gente mesmo, e são pessoas que comigo no dia a dia que sabem que eu faço esse trabalho de fotografia. E se me perguntarem por que que eu parei com fotografia, eu vou dizer que no nosso país, na minha cidade, vou falar minha cidade, vou dizer no nosso país, nós não valorizamos profissões de gênero. Eu não sei se eu posso chamar isso uma profissão, mas não valorizamos. Então, é muito triste quando você dá e não é valorada. É muito triste. Existem vários artistas que saem daqui, da África. Eu conheço muitos que saem aqui da Beira. E eles vão brilhar na Europa. Isso é triste. Nós não damos valor à nossa cultura, não damos valor àqueles que são os talentos nacionais. Foi por isso que eu simplesmente peguei a minha câmera e a levei e parei com os meus olhos, mas sem outros líderes. E aqui, se eu for, se eu não emigrar para a Europa, eu vou continuar com o meu trabalho de fotógrafa. Não sou fotógrafa, sou artista, também gosto de escrever. Portanto, é além dos jovens
Eu também tenho uma certa preguiça por falta de motivação. A parte pessoal é uma preguiça pessoal mesmo, mas uma percentagem grande é falta de motivação, reconhecimento por parte dos nossos dirigentes mesmo. É isso. Estamos a te ouvir com sérias dificuldades e a tua imagem congela às vezes. E Mas a mim não é muito bom. diga. A minha internet deve estar muito lenta. Está mesmo. Enfim, mas consegui pegar uma e outra coisa. Últimas palavras, Fale, já Ok. quero roubar mais tempo, já estamos aqui com 20 minutos e você deve trabalhar aí. Últimas palavras, últimas considerações. Olha, eu agradeço muito pelo convite. Sim. Eu fiz os possíveis para poder estar aqui. Eu acho que você sabe mais do que ninguém. E estou disponível para outros debates, outros temas e de alertar ao todo o povo, em especial aos moçambicanos, cidadãos à beira. Vamos prevenir, vamos levar a sério essa doença, que não é brincadeira, é uma coisa muito séria. E muito obrigada mesmo, de coração, pelo convite. Espero que possa, sim, espero que eu possa voltar aqui quando a internet nos favorecer. Era isso que eu ia dizer. Primeiro, cria condições de ter uma boa net aí, de não estar a ficar frozen tua imagem e a tua voz chegarmos bem aqui, vai ser nice. Amigos que estão aí, prontos aqui, forma. Conversa que tivemos com a Falioseta e já está aí o Instagram dela, o Facebook dela também está com a Falioseta Couto, mas com PH, né? PHA, Exato. ao invés de F. E pronto, já ficamos para a próxima fala, sem problemas, vamos continuar a estar aqui numa próxima ocasião. Ok, muito obrigada. Até a próxima. Até.